Naquela época, a desinformação era fruto da ignorância. Se falava pouco de saúde, as pessoas não tinham essa preocupação. E aí você via gente completamente desinformada. O que não havia é isso que surgiu agora, que você vê gente deformando a informação, né? Criando notícias falsas, repetindo conceitos que estão completamente absurdos, né? E esses acabam ganhando repercussão nas redes sociais e vão embora, né? Então, acho que a situação naquela época era mais simples. Porque primeiro que médico não falava nos meios de comunicação de massa. Eu fui certamente o primeiro assim que começou a fazer isso com regularidade. O pessoal, os médicos mesmo, viam com muito maus olhos. Eles achavam que o cara que aparece nos meios de comunicação é porque está fazendo autopublicidade. Agora você também pega em qualquer plataforma aí e vem o cara diz que chá de banana é bom para perder peso. O outro diz que se você toma chá de berinjela, não precisa tomar remédio para o colesterol. Quer dizer, aí você parte para uma informação deformada, isso é muito mais difícil de você combater. Por exemplo, se eu quero fazer uma discussão sobre um tema de saúde, vamos dizer que esse tema seria como tem que funcionar o SUS em relação à prevenção das doenças. Aí eu faço isso, muitas vezes escrevo na folha. Na carta capital, aí eu tenho outra linguagem, uma linguagem escrita, técnica, colocada de uma forma que as pessoas não considerem uma linguagem desagradável ou confusa. Muito bem. Quando você vai para outros meios de comunicação, você tem que encontrar essa outra linguagem. E a gente não nasce sabendo isso. E não tem nenhum livro que a gente possa estudar que diga, olha, a linguagem certa para falar com a faixa de 5 a 10 anos. Não tem, a gente, infelizmente, não tem receita. Eu me baseio muito numa frase do Chekhov, que era uma discussão que ele estava tendo sobre literatura infantil. E ele dizia, não existe literatura infantil, como não existem medicamentos infantis. O remédio que você dá para a criança é o mesmo que você dá para o adulto, só que numa dose adequada ao peso, à altura da criança. E aí é a mesma coisa. Primeira vez que foi um dos meninos aí da produção falou: pô, você tem que estar no YouTube, tem que estar no YouTube de qualquer jeito. Eu falei: no YouTube, pô, vou entrar no YouTube. Já estava no Facebook nessa época, isso não conjumina com a minha profissão. E aí, mas no fim me entusiasmei. Entendi que o YouTube é ao mesmo tempo um canal de televisão, é uma estação de rádio, não é verdade? É uma forma de você fazer palestras, enfim, te dá muitas oportunidades. E aí disse, bom, como é que eu vou fazer agora para usar essa linguagem? Aí, agora, este ano nós entramos no TikTok. E quando eles me falaram aqui, falaram, pô, agora temos que estar no TikTok também. Eu falei, não, no TikTok? Fazer o quê? Eu dançar no TikTok? Não, mas já discutimos quais as características e tal. E você diz, bom, a gente tem um minuto para fazer um quadro no TikTok. Para nós médicos é sempre muito. A gente tem um compromisso de fazer uma coisa sempre completa, de manter, dar uma informação abrangente, que envolva todos os aspectos e tudo. É um mau entendimento, porque num meio de comunicação desse, você tem um minuto para falar. Tudo bem, um minuto você não fala nada, mas eu quero falar sobre sarampo, sei lá. Necessidade de tomar vacina contra o sarampo. Pô, em um minuto, o que eu consigo dizer? Quase nada, mas eu consigo expor um pensamento em um minuto. E a pessoa vai ouvir aquele pensamento, e aquilo pode ter um impacto na vida dela. Ali ela pode entender que tem que vacinar o filho.
Se eu disser, olha, essa doença é uma doença grave, eu vi muitos casos, vi crianças morrendo de sarampo. O sarampo começa com uma congestão nasal, parece que a criança está resfriadinha, aí começa a aparecer manchas vermelhas no corpo, e aí tem que levar no médico, porque isso pode evoluir mal. Pô, falei isso em 30 segundos aqui, e é uma informação útil para quem nunca viu um caso de sarampo. Eu acho que esse é o ponto fundamental, sabe? Você tem que encontrar a linguagem para aquele público que você quer atingir. E a gente não nasce sabendo. Você acerta isso um dia, erra no outro, acerta de novo e vai assim. É por erro e acerto. Olha, se eu for analisar assim do ponto de vista comercial, a vida, esse tipo de atividade que eu desenvolvi, me atrapalhou. Não me ajudou em nada. Por quê? Porque se você está na mídia falando de uma cirurgia que você faz no nariz das pessoas, e alguém assiste aquilo e fala, pô, eu tenho esse problema no meu nariz é feio, também vou fazer, vou procurar esse médico. Você vai procurar o médico que falou na televisão. Agora, eu fui oncologista a vida inteira. E sempre tive clínica grande. Mas você, na hora que você tem uma doença dessa gravidade, e você vê o seu médico falando, e falando, sei lá, do sertão do Ceará, como eu faço, aí você diz, pô, na hora que eu tiver um problema grave, será que ele vai estar à minha disposição? Eu sempre estive. Eu viajava, corria, voltava, foi o tempo inteiro assim, nesse tempo que eu venho fazendo televisão. Nunca tirei mais do que uma semana de férias, porque eu ia para congresso, acabava, ficava 2, 3 dias na cidade e vinha embora. Então, a clínica sempre foi a minha atividade principal, 70, 80% do tempo que eu tive profissionalmente, eu dediquei à clínica. Agora, quando chegou a pandemia, eu comecei a chegar perto dos 80 anos, falei, pô, está na hora de eu tornar o trabalho nos meios de comunicação como a minha principal atividade. Porque aqui no consultório, o consultório vive cheio, tá, mas quantas pessoas eu consigo atender? Que impacto eu posso ter com mais tempo livre pela internet, pela televisão mesmo, pelo Fantástico? E isso foi uma opção. Isso foi em 2020 que eu parei o consultório, quando começou a pandemia. Olha, eu acho que a gente tem que começar partindo do princípio que isso é uma guerra perdida. Você não vai ganhar essa guerra, mas você pode diminuir os prejuízos causados por ela. Para diminuir os prejuízos, o que você tem que fazer? Eu acho que o que você pode fazer é tentar fazer o melhor possível. Sabe? É aprender como é que você faz. Como é que eu faço para convencer uma pessoa que chá de berinjela não melhora o diabetes dela a ponto dela poder abandonar o tratamento que ela vinha fazendo. Eu tenho que ter uma informação, um jeito de falar, eu tenho que convencer essa pessoa para ela acreditar que aquilo que foi ensinado para ela era uma besteira. E se você parte do princípio que as pessoas tendem a acreditar naquilo que elas gostam de acreditar, a guerra fica mais difícil ainda. Por exemplo, fizemos uma série sobre a ação do Médicos Sem Fronteira no Líbano, sobre os refugiados, o papel deles, o trabalho deles com os refugiados sírios no Líbano, que é uma tragédia total. Olha que eu, esse tempo todo, em quantas favelas eu entrei, tudo, não vi nada parecido com um campo de refugiados daqueles. E aí você tem que viajar para o Líbano, né? Tem todas as necessidades têm que ser cumpridas. Né? E equipe, passagens aéreas, estadia, etc. E aí a gente pega um patrocínio que o UOL intermedia esses patrocínios para a gente. E com esse patrocínio a gente vai e faz. Tem umas que nós mesmos acabamos financiando. O próprio site, bom, vamos fazer uma série sobre suicídios em São Gabriel da Cachoeira.
São Gabriel da Cachoeira é a última cidade do Brasil na direção da Colômbia e da Venezuela. E ali é uma cidade de 60, 70% de indígenas que migram das aldeias ribeirinhas e vão morar na cidade. E essa garotada chega lá, eles são indígenas. E eles são... existe um preconceito grande contra eles. Então eles chegam nessa cidade, muitas vezes gente que tinha... crianças que tinham vivido na aldeia, no meio do nada, e chegam lá e eles se perdem, porque eles não têm identidade ali. Eles não são mais indígenas e não são aceitos como brancos que vivem na cidade.